Pedro andou sobre as águas, nós estamos andando sobre as águas do Rio São Francisco. É isso aí, tá ventando, andando sobre as águas. Isso aí, pessoal. Canal da família, canal da família. Você está em Nova Glória, Bahia. Glória, Bahia, né? Antigamente era Glória, Nova Glória. O pessoal chama Nova Glória. Glória, Bahia. Isso aí. Muito bonito aqui, nesta tarde, né? Bonito nesta tarde aqui. Glória, Bahia. Gravando mais um vídeo para vocês no canal. Canal da família, canal do Eclésio Pedro. Gravando mais um vídeo nessa tarde aqui. As margens do rio. Rio São Francisco. Isso aí, pessoal. Muito bonita essas margens do Rio São Francisco. Glória, Bahia. Isso aí, meu povo. A água tá bem limpinha aqui, ó. Cheio de pedras, água, né? Muito legal essas margens aqui do rio. Glória, Bahia. Fazendo um vídeo para você nesta tarde. Isso aí, pessoal. Estamos juntos. Registrando para vocês aqui em Glória, Bahia. Fazendo um vídeo para vocês nesta tarde. Muito legal aqui a cidade de Glória, Bahia, né? Isso aí, pessoal. Tamo juntos. Registrando aqui na margem do Rio São Francisco, Glória, Bahia. Muito bonito aqui, ó. Isso aí, pessoal. Mais um vídeo pra vocês. Glória, Bahia. Aqui, muito bonito essas margens do rio, né? As paisagens muito lindas aqui. Registrando pra vocês nessa tarde. Feriado de 7 de setembro aqui, ó. É isso aí. Isso aí, meu povo, se inscreva no canal. Se inscreva no canal da família. Canal do povo de Deus, né? Povo abençoado por Deus. Estamos juntos, pessoal. Estamos juntos. Isso aí. Muito legal nessa tarde aqui. Registrando mais um vídeo para o canal da família. Canal Deoclésio Pedro, somos nós. Sou eu, Deoclésio Pedro, com vocês. Fazendo mais um vídeo na tarde de hoje. Isso aí, meu povo. Estamos juntos. Tá quente hoje, muito legal. Muito legal, pessoal. Isso aí. Finalzinho desse vídeo, né? Já até o próximo vídeo. Se inscreva no nosso canal, certo? Não esqueça.
deixar o like. Você que não é inscrito, se inscreva, apoie esse trabalho, tá certo? Dê um apoio aí pra nós. Nós estamos aqui nas margens do Rio São Francisco, na cidade de Glória, Bahia, que é vizinho de Paulo Afonso, 6 quilômetros de Paulo Afonso pra Glória. É isso aí. Estamos juntos no canal da família. Canal Deoclés Pedro. Um abraço. Se inscreva. Certo? Os amigos que estão sempre acompanhando o nosso trabalho. O Wilson de Salvador. O Wilson, né? Também a Márcia Carvalho de São Paulo. Também sempre acompanhando o nosso trabalho. Também acompanhando o nosso trabalho em São Paulo. Manuel Viana. Manuel Viana e pastor Silas Neve. Ali no bairro da capital, Jardim São Bernardo, na zona sul de São Paulo. Pastor Silas Neve, um abraço. Um abraço também para Renato. Renato, no bairro de São Paulo ali. Também ali no Vaz Grande, né? Pertinho do Vaz Grande ali, Renildo. Em Sergipe, Tobias Barreto, Daniela, né? Daniela. É isso aí, pessoal. Pessoal do Recife, Flávio Santo. Também a Dani Alexandre, na capital de Pernambuco, Recife. Também para Leandro Esquira, Pernambuco. Sua esposa, Ana. É isso aí. Estamos juntos no canal Que Mais Cresce, canal Deoclés Pedro. Abraço também para Roberto. Roberto, sua esposa, Evaneide, na cidade de Pesqueira, Pernambuco. Rayane, Ranieri, Hillary e Rian. Família de Roberto, ali em Pesqueira, Pernambuco. Um abraço para vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. É isso aí. Tchau, tchau.